Bom dia, pessoal! Sejam bem-vindos à nossa live. Eita! Eu não sei não, mas tá tendo aqui um novo movimento. Esse Instagram, meu Deus do céu, já saí, já voltei, mas vamos embora, vamos lá. Vamos embora, vamos chamar o povo novamente aqui. Meu Deus do céu. Esse Instagram hoje, ele está abençoado, viu, gente? Vamos profetizar aqui a bênção para esse Instagram, para ele realmente. Meu Deus do céu. Você que está entrando aí, já vai apertando o coraçãozinho que eu estou chamando o povo para participar aqui da live. Uma live abençoada, cheia da presença de Deus, né? Para que Deus possa encher o seu coração e você ser altamente abençoado, receber do alto, né, a porção para o dia de hoje. Então vamos embora. Eita, menino, olha só, gente, eu não tô vendo quem tá entrando, mas independente, eu vou lançar aqui a palavra. Sejam bem-vindos à nossa live. Você é muito bem-vindo. O Instagram não tá mostrando para mim as pessoas que entraram, infelizmente, mas vamos. Eu não vou deixar de lançar a palavra, não, para você não. Então vamos embora, vamos apertando o coraçãozinho, né? Eu vou colocar aqui, diligência hoje, diligência nas palavras. Eita, o poder da palavra. Simbora, avisa o povo aí. Ó, pessoal, quem tá entrando aqui? Eu não tô vendo quem tá entrando. Já é a segunda vez que eu tô entrando. Então, fique frio, fique fria e você vai receber uma palavra abençoada. Então, vamos, sem mais delongas, porque o Instagram não vai atrapalhar a palavra de Deus hoje. A palavra de Deus, ela é viva e eficaz. Então, o poder da palavra vai chegar pra você. E eu quero, já de início, refletir com você. Como é que você tem usado as palavras? Você tem falado palavra de vida? Você tem falado palavra de morte sobre a sua vida? Primeiro, faça essa reflexão para esse dia de hoje. Então, hoje eu quero que você venha receber uma palavra cheia da presença de Deus, o poder criador que criou o céu, os céus e a terra, porque nós temos o que? Até o terceiro céu. O céu e a terra, o poder criador que está ali em Gênesis, que disse também, haja luz e houve luz. Então, que haja luz na sua vida, que haja luz na minha vida, que haja a luz do Senhor iluminando os teus caminhos para abrir a sua mente, para abrir seus olhos espirituais, para você enxergar aquilo que você não estava enxergando na sua vida, identificar aquilo que estava fazendo com que você não avançasse, que você não desse o próximo passo na sua vida. Então, receba hoje essa iluminação. Eu já lanço palavras de vida, eu já lanço uma palavra. Hoje você vai ter notícias boas. Hoje a sua mente vai estar abençoada, porque a palavra de Deus diz que a mente do justo é abençoada. Então, a sua mente é abençoada. Então, receba hoje a mentalidade de Cristo, porque a palavra de Deus, ela é o quê? Ela é poderosa. Então, hoje é o dia que Deus escolheu para você estar aqui na live. Independente de não estar vendo ninguém, vamos embora. Mas Deus está vendo você e você está recebendo a palavra. É o que importa. Então, eu quero que você hoje seja diligente nas palavras, porque há poder. E você vai verificar aqui comigo, através da palavra de Deus, porque Jesus é o verbo que se tornou carne e habitou entre nós. O próprio Deus habitou aqui conosco, e você vai identificar o poder lançado pela palavra, a própria palavra caminhando conosco aqui, ele, até ele, que se tornou o que? Homem, habitou entre nós, ele lançou palavras. Veja, a gente vai ver aqui, passo a passo, as palavras que foram lançadas pelo Senhor Jesus, o poder da cura, o poder da libertação, o poder da salvação, o poder do perdão, o poder da compaixão, o poder da misericórdia, tudo expressado pela palavra lançada por Jesus. Então hoje eu encorajo você a refletir quais palavras você tem lançado sobre a sua vida espiritual, sobre a sua vida financeira, que é a vida material, sobre o seu trabalho, sobre sua família, sobre os seus filhos. Quais são as palavras que diariamente você tem lançado? Lembre-se que aqui você tem que vigiar a sua palavra, porque há poder na palavra, e principalmente a palavra aqui, que é uma palavra profética, porque nós estamos falando com a palavra de Deus. Então, eu já
peço a você que abra seu coração e já vou orar. Pai, em nome de Jesus, eu te apresento cada uma das pessoas que estão entrando aqui. Que o Senhor toque na mente, Senhor, que o Senhor toque no coração, todo o cansaço, todo o peso, Pai. Tudo aquilo que tem, Pai, feito com que essa pessoa, Senhor, ainda, Senhor, não se levantasse. Mas hoje eu declaro que ele vai se levantar e que ela vai se levantar. Eu profetizo vida, eu profetizo poder do Senhor entrando na mente e nos corações. Eu profetizo a força do boi selvagem para que ele hoje se posicione, Senhor, e ele venha e ela, Senhor, a fazer aquilo que é necessário para o dia de hoje, porque para cada dia o seu mal, ou seja, a nossa preocupação é para cada dia, mas sabendo que o Senhor já está transitando, então vamos para o poder criador. Então, hoje, quais são as palavras que você está usando diariamente? É a pergunta que não quer calar, né, gente? A pergunta que não quer calar. Provérbios 18, 21 diz, a morte e a vida, olha só, a morte é a palavra de Deus. Se é a palavra de Deus, ela é uma verdade absoluta, diz, a morte e a vida estão no poder da língua, e aquele que a ama comerá do seu fruto. Então, tudo que a gente lança pela palavra, a gente vai comer, porque palavras são sementes, palavras são flechas, a palavra abençoa, a palavra amaldiçoa, a palavra levanta e a palavra abate, a palavra traz poder de cura e a palavra também, ela faz com que você morra. Morrer como? Você vai ver que Jesus ali, ele estava passando com aquela figueira, a figueira não estava dando fruto, não estava frutificando. E ele amaldiçoou aquela figueira. Então nós temos o poder de abençoar e de amaldiçoar, conforme Jesus, esse poder está sobre a minha vida e sobre a sua vida. Então nós temos que vigiar as palavras, né? Você tem que dizer que você é abençoado, que você é próspero, que você é amado, que você é mais do que vencedor, que você é cabeça e não cauda, que você está por cima e não por debaixo, que você é herdeiro, que você é herdeira de quê? Do reino de Deus. E você é filho, você é filha, você tem direito de sentar à mesa. Então vamos lá, gente, vamos continuar aqui. Então lembre-se que Provérbios, né? Anota aí, Provérbios 18, 21. A morte e a vida estão no poder da língua, e aquele que ama comerá do seu fruto. Indo para o início de tudo, né? Nós vamos lá em Gênesis 1, que diz, Deus fala e o mundo vem à existência. Então, Deus falou. Se Deus falou, imagine eu e você. Então, a gente tem que entender que as palavras têm poder e que eu e você, nós temos que falar para a dificuldade. Nós vamos falar, nós vamos repreender aquele mal, nós vamos declarar palavras sobre aquela situação e você vai ver a mudança. Porque Deus, o próprio Deus, abriu a boca, porque eu e você, a gente não vai abrir a boca. Em Gênesis 1, Deus fala de quê? Nós temos a existência do mundo. Né? Então, ao poder criativo, né? Haja luz e houve luz em Gênesis 1. Então, Deus falou para o mundo. E aqui houve o quê? A criação do mundo. Você tem que entender do poder criador da palavra de Deus. Então, o que é que precisa hoje ser criado na sua vida? Profetize. É na área financeira? É na área sentimental? É na área familiar? É no emprego? Onde é o poder criador? Lembre-se que o poder criador está na sua boca, através das palavras. Porque o próprio poder criador, né, está com Deus. Se está com Deus, está conosco. Porque no princípio, o que? Deus criou o céu e a terra. Vamos lá em Gênesis 1. E a terra era sem forma e vazia. E havia trevas sobre a face e o abismo. E o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. E Deus disse, haja luz, e houve luz. E hoje eu digo a você, haja luz, para que haja essa luz na sua vida. Onde é que você quer que a palavra de Deus entre na sua vida? Para que haja a libertação, para que haja a força, para que haja a transformação, para que haja a cura. O poder da cura está na palavra de Deus. Então, se o próprio Deus disse, eu e você, nós somos filhos. Então, você vai falar. Qual o problema que tem hoje te tirado a paz? Qual o problema hoje que tem te inquietado?
Deus hoje está mandando você falar para o problema. E vamos dar continuidade aqui, gente. Eu gosto de falar da palavra, porque eu tô falando da palavra, lógico. Foi uma palavra, né? Você vai ver o poder criador. Olha só, anote aí. Vamos lá. Em Gênesis 1 e 3, conforme eu falei aqui, houve o quê? A criação do mundo pela palavra. Olha como é forte. Olha como é forte o poder da palavra. A palavra de Deus criou o mundo. Então, qual é a área da sua vida que precisa ser reconstruída ou que precisa ser construída? Hoje você vai identificar os versículos da palavra de Deus para você iniciar a construção do novo tempo na sua vida. Deus hoje tem um novo tempo. Hoje Deus escolheu esse dia para falar comigo e com você. Qual a área da sua vida que precisa ser reconstruída? É a pergunta que não quer calar. Eu hoje, o Senhor diz para mim e para você, hoje é o dia de reconstruir, através das palavras que são lançadas. A partir desse momento, desse entendimento, eu e você vamos reconstruir a área da nossa vida que está precisando. Qual a área da sua vida que precisa da reconstrução? Então, o poder da palavra, o poder da criação da palavra do Senhor vai criar hoje na sua vida. Qual é a área? Anota aí a área e começa a lançar o que a palavra de Deus diz, porque você vai criar um novo modelo para a sua vida. Um modelo que você vai usufruir, um modelo que você vai, né, apresentar ao Senhor. E ele vai o quê? Ligar na terra e no céu e vai ser executado na sua vida, porque nós estamos falando a criação pela palavra. Crie hoje. Através do poder criador da palavra. Deus é criativo, gente. Deus não é aquela... Né? Deus é Deus, ele é criativo. Ele ama quando nós, né, confiamos nele. Ontem eu falei da diligência da fé. Então tenha fé, tenha bom ânimo. Porque a única forma de eu e você, nós nos achegarmos a Deus, é através da fé. É a fé que nos conduz, é a fé que nos impulsiona, é a fé que dá esperança, é a fé que cura, é a fé que transforma, é a fé que liberta. E a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. E você está de parabéns por estar aqui. E vá chamando mais pessoas, chama mais pessoas para vir assistir aqui a live, para você receber, tomar esse café poderoso, edificar a sua vida, e mediante as situações que vão surgir hoje, você vai estar de pé lançando a palavra de Deus, porque você está fortalecido através dessas pílulas. Deus me inquietou, eu estou aqui cumprindo o propósito de Deus, esse projeto de Deus para a minha vida e para a sua vida, para que você amanheça já com o pé direito, com a bênção do Senhor, com a sua mente cheia, cuspindo fogo de Deus, o fogo do Senhor destruindo todo o mal que tenha se levantado na sua vida, no nome de Jesus, seja através de pensamentos, seja através de palavras, seja feito através de obra de feitiçaria, de macumbaria, de inveja, de magia negra, seja lá o que foi feito contra a sua vida, seja desfeito. A palavra de Deus diz que 1.000 cairão ao nosso lado, 10.000 à nossa direita, e você não será atingido. A palavra de Deus diz que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, e a língua em juízo que se levantar, o Senhor a condenará. Eu estou sendo guiada pelo Espírito Santo. Eu construí a mensagem, mas ela está tomando outro rumo, e eu estou aberta para a direção de Deus, porque sem a presença de Deus, essas palavras não fluem. Eu preciso do Espírito Santo para que ele me encha e traga para você a palavra, porque ela é viva e eficaz. Continuando aqui, gente, a palavra que cumpre propósito, lá em Isaías 55:11 diz, assim será a palavra que sair da minha boca, ela não voltará, gente, isso aqui é tremendo, ela não voltará para mim vazia, mas fará o que me apraz e prosperará naquilo para que a designei. Então, quando é lançada a palavra de Deus, ela, no reino espiritual, ela vai se cumprir, porque está escrito, assim será a palavra que sai da minha boca. Quando você profere a palavra, é o próprio Deus usando a minha boca e a sua boca, diz, é ele que diz, é a própria lei que diz. Ele diz o seguinte, ela não voltará para mim vazia, mas fará, será feito na minha vida e na sua vida. Você tem que colocar o tempero. Qual é o tempero? A fé. Porque se você não tiver fé, é igual um papagaio repetindo palavras sem entendimento. Então, a partir do momento que você tem a consciência que é a palavra de Deus, que você está lançando e você tem aquela confiança absoluta,
você vai receber. O que é que você veio receber hoje aqui? Hoje nós estamos falando do poder da palavra. Seja diligente no que você vai falar. Agora, tenha fé, porque está escrito. E você pode dizer ao Senhor, porque você sabe muito bem que Satanás, quando tentou Jesus ali no deserto, Jesus venceu com a palavra. Está escrito, Satanás. Está escrito, Satanás. O próprio Deus enfrentou Satanás e teve vitória. Qual foi a estratégia ali? Né? Satanás foi tentar o Senhor no momento da fragilidade, naquele momento que ele estava onde? No deserto, que ele estava jejuando por 40 dias. E ali ele foi, né, na fragilidade humana, que é o poder, é a fome. Né? E ali o Senhor venceu Satanás pela palavra. Então é a própria palavra que você vai resistir, que você vai lançar e você vai obter vitória. Hoje, na sua vida, em nome de Jesus. Então, a palavra de Deus, ela é eficaz. E ela vai cumprir tudo que Deus deseja na sua vida. Tome posse. Porque ela, a palavra, ela é a certeza e a força em realizar os propósitos de Deus. Eu quero que você hoje, primeiro, faça reflexão. Se você está vigiando as palavras que estão saindo da sua boca. Veja. Nunca diga palavras malditas sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre os seus negócios, não. E o que você falou hoje, você vai pedir perdão ao Senhor e você vai dizer, Pai, em nome de Jesus, eu desfaço toda palavra contrária que eu lancei sobre a minha vida até o dia de hoje, que seja desfeito no poder da autoridade do nome de Jesus. E toda palavra que foi lançada também, sem entendimento, nos primórdios, seja da minha família, seja dos meus pais que não tinham entendimento, seja dos meus ancestrais, eu desfaço agora, em nome de Jesus, e profetizo um novo tempo na minha vida. Fale isso, anote isso. Vamos fazer hoje uma página nova na sua vida. E vamos fazer com que o poder criador da palavra crie, traga à existência aquilo que você está precisando de hoje para frente. É hoje o dia que Deus escolheu para falar essa palavra com você. Vamos para o poder da palavra. A gente falou da criação da palavra, que quando Deus disse o quê? Né? Haja luz e houve luz. Então aqui Deus trouxe a existência do mundo, poder criador. Então começa a criar na sua vida o que é que precisa ser criado. Anote aí. A palavra que cumpre propósito, ou seja, quando é lançada a palavra em determinada situação na sua vida, seja na cura. Diz o seguinte, pelas feridas de Jesus eu sou curado. Então, o sangue que foi derramado, ele nos libertou do pecado. Então, pelas pisaduras, pelas feridas de Jesus, eu e você, nós somos curados. Então, você vai lançar a palavra de cura. A prosperidade, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Não vai faltar paz, não vai faltar alegria, não vai faltar direção, não vai faltar provisão. Jeová Jirê é o Senhor da provisão. Vamos lá, a palavra viva e ativa. Por quê? Porque a palavra de Deus ela é viva e eficaz, conforme está escrito em Hebreus 4:12. Ela é mais cortante do que a espada de dois gumes e penetra até a divisão da alma e do espírito, das juntas e das medulas, e apta para discernir os pensamentos e intenções do coração. Ou seja, a palavra de Deus ela é tão penetrante, que ela alcança o que? A profundidade humana. Aleluia. O discernimento de pensamentos e intenções. Aleluia. Glorificado seja o nome do Senhor. Receba, gente, esse poder da palavra do Senhor. Que haja uma nova criação naquela área que você está precisando. O poder criador da palavra de Deus sendo enxertado hoje sobre a sua vida. A palavra de Deus que cumpre o propósito, proferindo a palavra de Deus aqui nesse ambiente profético, porque a palavra de Deus diz, onde há dois ou mais reunidos no meu nome, ele está presente. Então o Senhor está presente neste momento, eu estou sentindo a unção de Deus e você vai receber. Abra seu coração, não duvide, creia, porque o poder está sendo ministrado aqui
Não é à toa que eu estou aqui. Existe um propósito, existe o quê? Um direcionamento, existe uma preparação, porque é o próprio Deus me usando para trazer essa palavra para você. Receba. Deus está mandando dizer, eu estou dizendo, tem alguém aí? Recebe, gente. E vai apertando o coraçãozinho. Lembrando que eu não estou vendo ninguém, porque eu não está mostrando aqui na tela quem são as pessoas que estão aqui comigo. Mas não tem problema. Já é a segunda vez que eu estou fazendo aqui a live hoje, mas eu estou trazendo, né, esse esclarecimento para que você entenda, porque eu não estou falando aqui com o povo. Mas fique firme, vamos dar continuidade. Daqui a pouco a gente já está chegando ao fim. Segura aí, para Deus ir transformando você e você receber do alto, em nome de Jesus. O verbo que se fez carne, o Senhor Jesus. Então a própria palavra de Deus, o verbo, Jesus, andou aqui conosco. No princípio ele era o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus, e o verbo se fez carne e habitou entre nós. Você vai ver aqui, o próprio verbo falando, e você já está recebendo, vai receber ainda mais, que é Jesus Cristo. Vamos lá, Timóteo 3, 16, 17 diz, toda escritura é inspirada por Deus. Olha só, aqui nós temos uma inspiração divina, e útil para o ensino e repreensão, para a correção, edificação e justiça, a fim de que o homem de Deus seja perfeito, perfeitamente habilitado para toda obra. Então, aqui nesse trecho, ele fala da importância da palavra de Deus para o quê? Para nos guiar na nossa vida e mostrar que ela é inspirada. É o próprio Deus, é a voz de Deus falando comigo e com você. Ele deixou escrito, gente. Então, a gente precisa ler a palavra para saber o que foi deixado para nós. É o testamento do Senhor, conforme na vida que a gente deixa, né, tudo escrito, né? A pessoa vai, vamos supor, né, há um falecimento. E aí nós temos direito a uma herança. Toda pessoa que morre tem direito à herança. Então existe uma herança aqui. E o Senhor deixou esse testamento escrito. Tudo está aqui escrito. Então ele utilizou o quê? O Espírito Santo para iluminar aquelas pessoas, como está me iluminando hoje e trazendo a palavra para você. Então a escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino. A palavra é luz. Salmo 119, 105, que diz, lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Então, a palavra é uma orientação, é uma iluminação. Então, é a lâmpada. Então, que hoje o próprio Espírito Santo guie teus passos, que seus passos sejam guiados pelo Espírito Santo de Deus. Porque ele diz, lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz, que haja luz para o seu caminho, que ele venha guiar. Cada passo que você vai dar hoje, as decisões que você vai ter que tomar, aquilo que você precisa se posicionar, que o Espírito Santo de Deus te ilumine para que hoje você venha tomar essa decisão. Deus está dizendo, a decisão que você vai tomar, me ajude, peça ajuda a Deus que ele vai dar a direção certa. E para a gente caminhar para o fim, eita, que a palavra é poderosa, viu gente? Nós estamos falando da diligência da palavra, do poder da palavra. Olha só, Jesus, né, o próprio verbo se tornou carne e habitou entre nós. Ele lançou muita palavra. E eu quero que você anote essas palavras para você saber a autoridade que você tem, o poder que você tem. Todo o poder que foi delegado ao Senhor Jesus, foi passado para mim e para você. Então, palavras de autoridade sobre a natureza. O que foi que o Senhor fez? Ele acalmou a tempestade. Lá em Mateus 8:26, Jesus repreendeu os ventos e o mar durante a tempestade, dizendo, calmem-se, fiquem quietos, e houve grande calmaria. O que é na sua vida hoje que está precisando ser acalmado? O que é na sua vida hoje que precisa, né, ficar quieto? Lança essa palavra. Lança essa palavra de autoridade. Essa palavra de autoridade foi delegada para mim e para você. Então, hoje na sua vida, qual a circunstância, qual é a situação que está sendo lançada? A ponto de tirar sua paz, a ponto de deixar você angustiado, a ponto de deixar você inquieto, a ponto de deixar você inseguro, de deixar você ansioso. O que é que está tirando a tua paz? Lance hoje, diz, fique quieto, essa situação.
Jesus, que Deus do céu. Voltou? Voltou? Nome de Jesus. Voltou. Pior que eu não tô vendo. Eu não tô vendo nada. Mas vamos embora. Não vai finalizar antes de eu colocar aqui o que Deus mandou. Todo impedimento, Pai, em nome de Jesus, todo impedimento, todo empecilho, todo atrapalho, tudo tem se levantado para essa live. Não finalizar, não se realizar hoje, seja desfeito. Porque o poder está contigo, Senhor, e nada vai impedir o teu agir. Eu já estou lançando essa palavra no nome de Jesus, todo impedimento, todo empecilho, tudo que tem levantado hoje. Se subjugue agora ao poder do nome de Jesus. Vamos dar continuidade. Aleluia. Então vamos lá, gente. A cura através da palavra. Várias vezes Jesus curou. Então Jesus lançou a palavra. Então Jesus lançou a palavra de autoridade em relação à natureza. Então você, na sua circunstância, vai lançar a palavra de autoridade. Jesus lançou a palavra de cura. Então qual a área da sua vida que precisa de cura? Então, várias vezes que Jesus curou, você pode identificar. E lá em Mateus 8, 5, 13, mostra a cura de quê? De um servo, de um centurião. Jesus declarou: vá e será feito justamente como você acreditou. Então, conforme a tua fé hoje, qual a cura que você quer? Através da palavra. Lance a palavra, o poder da libertação. Qual área da sua vida que precisa ter libertação? A pergunta que não quer calar: qual a área da sua vida que precisa de libertação? Porque Jesus lançou palavra de libertação contra o poder do mal. E ele mostrou autoridade. Então, nos foi dada autoridade para pisar em serpentes e escorpiões, sobre todo o poder do inimigo. Então, essa autoridade está comigo e com você. E ali, os espíritos malignos que estavam sobre aquele homem, eles saíram imediatamente. Então, o que tiver na minha vida e na sua vida, nós já repreendemos, no nome de Jesus, todo mal, todo mal. Então, autoridade, essa autoridade eu tenho e você tem. E está em Marcos 5,8, e ele ordena ao demônio: saia deste homem, espírito impuro. E houve o quê? Uma libertação de quem? Daquele gadareno, que ele tinha o quê? Possessão demoníaca. E as palavras do Senhor, de Jesus, autoridade. Então, a palavra de Jesus se realiza hoje na minha vida e na sua vida. Qual a área que precisa de libertação na sua vida? Então, exerça. No nome de Jesus, nós desfazemos toda obra contrária. Nós profetizamos a libertação no nome de Jesus sobre a sua vida que está aqui nessa live. Eu não sei a área que você está precisando, mas receba no nome de Jesus a libertação. Se você não tem dormido, se você está inquieto, se você está ansioso, receba neste momento. Eu repreendo na autoridade do nome de Jesus todo mal, todo mal, tudo aqui tem se levantado, espírito de depressão, espírito de desânimo, espírito do medo, espírito do pânico, no nome de Jesus, seja repreendido, seja desfeito agora, no nome de Jesus, reduzido ao nada. E eu profetizo a sua cura, eu profetizo a sua libertação, eu profetizo a calmaria na sua vida, no nome de Jesus. E para finalizar, gente, nós temos o quê? A palavra de ressurreição dos mortos. Olha o poder da palavra do Senhor. O exemplo mais poderoso que eu trago aqui é a de Lázaro. Quando Jesus, em João 11, 43, 44, diz: Lázaro, venha para fora. Lázaro morto havia 4 dias e saiu do túmulo. O que é que precisa sair do túmulo hoje para a sua vida? O que é que está morto na sua vida e precisa ser ressuscitado? Receba o poder da ressuscitação hoje na sua vida. O que é que precisa ser ressuscitado? São seus sonhos? É seu casamento? É sua vida profissional? É sua vida ministerial? É a sua vida financeira, sua vida econômica? Que haja hoje a ressurreição. São seus planos, são seus projetos. O que é que precisa ser ressuscitado? Receba o poder da ressurreição através da palavra de Deus. Então, fazendo uma recapitulação aqui, o poder da palavra.
Você tem um poder de abençoar e de amaldiçoar. Quase não saiu, mas saiu. Então você hoje vai ser vigilante com as suas palavras. Vai pedir perdão ao Senhor pelas palavras que foram proferidas sem conhecimento. E vai desfazer o que foi feito, que foi lançado até hoje sobre a sua vida. E você vai começar a lançar palavras de autoridade sobre as circunstâncias que podem se levantar, seja na natureza, seja na sua vida pessoal. Através da palavra, você vai lançar o quê? Autoridade sobre a cura, conforme foi dito aqui. Porque Jesus curou, libertou, salvou. O poder da libertação do mal. Qual era a sua vida que existe o mal? E você precisa da libertação. Lance a palavra, conforme está escrito. A palavra de ressurreição. Jesus disse, Lázaro, vem para fora, que precisa ser ressuscitado. Que haja ressuscitação na sua vida. E a palavra de perdão e de salvação. Porque Jesus, na cruz, naquele momento que ele estava crucificado, as últimas declarações do Senhor foi, Pai, perdoe-lhes, pois não sabem o que fazes. Em Lucas 23, 34. E aqui o Senhor mostrou o poder das suas palavras para interceder por nós. Então ele intercedeu por mim e por você, mesmo estando ali na cruz, ali de forma injusta, mas ele morreu para que a gente pudesse ter vida, vida em abundância, vida plena. Então hoje a alegria do Senhor é a minha força e a sua força. Então receba a alegria do Senhor, receba a força, receba a disposição, receba a libertação, receba a cura, receba a ressurreição na sua vida, porque Deus escolheu esse dia para que você pudesse vigiar as palavras. Olha só, as nossas pílulas de sabedoria, nós falamos sobre a diligência dos pensamentos e sobre as emoções, nós falamos da diligência sobre o tempo, sobre a fé, sobre a visão, e hoje a diligência nas palavras. Eita, que o pacote é completo! E eu aconselho a você a mudar hoje e saber do poder da palavra, porque você sabe que a morte e a vida estão aonde? Ó, no poder da língua. Então, hoje, o que é que precisa ser criado na sua vida? O poder criador do Senhor está na sua boca e na minha boca. Começa a criar. Vamos orar para a gente finalizar. Pai, em nome de Jesus, nós já te agradecemos pelo dia de hoje. Nós te agradecemos a cada um que está aqui, Senhor. Nesta live, Pai, mesmo eu não vendo quem esteja, mas o Senhor está vendo, o Senhor está operando, porque a Tua palavra, ela é viva e eficaz. É mais cortante do que a espada de dois gumes, mesmo diante, Pai, das situações que se levantaram para impedir que a Tua palavra fosse lançada, prevaleceu o Senhor. E aqui é testemunho, porque o Senhor prevaleceu, porque foi lançada a palavra de autoridade. E é no nome de Jesus que essa palavra de autoridade eu lanço sobre a vida de cada um que está aqui. E pela fé, Senhor, eles venham receber. O que é que você quer hoje na sua vida? Pela fé, receba. Porque existe uma bandeja aqui. E essa bandeja tem cura, tem salvação, tem libertação, tem provisão, tem sabedoria, tem paz, tem alegria, tem ressuscitação. Então, em nome de Jesus, eu profetizo para cada um que está precisando essa palavra de vida, que haja vida na sua vida, que haja força, que o Senhor toque na sua mente, que o Senhor toque no seu coração e que seja liberado até o perdão que você precisa liberar. Lembrando também, gente, que as palavras, né, têm o poder de levantar e de entristecer. Cuidado. E aquelas pessoas que te machucaram, Deus está dizendo hoje, libera o perdão. Libera o perdão, porque a bênção vai descer. Agora é necessário que você libere o perdão. Em nome de Jesus, Pai. E é neste momento que essa pessoa, ou quem precisa se posicionar, vai posicionar. E que o Espírito Santo vai tratar no coração, para que haja essa libertação, para que haja essa cura. Eu ligo na terra e no céu essa oração. E essa live desfaz toda obra contrária. No nome de Jesus. Então, gente, até amanhã. Receba essa porção, mediante as circunstâncias que se levantaram hoje na live, mas aconteceu porque foi poderoso, é a própria palavra. Saiba, lance a palavra,
Porque quando você lança a palavra, ela vai trazer o quê? Ela vai criar algo. A palavra, ela cumpre propósito. A palavra, ela é viva e eficaz. Ela, a palavra, ela nos guia, ela nos capacita, ela nos ilumina. E a palavra, ela é o quê? Ela é criadora, transformadora, reveladora, viva, ativa, orientadora, iluminadora. A palavra de Deus, ela é ativa e ela molda a realidade. Eita, glória a Deus! Ela transforma os corações e ela vai te guiar para um novo tempo. Em nome de Jesus. Receba, eu vou repetir, a palavra, ela é ativa. Ela molda a realidade, ela transforma os nossos corações, ela é reveladora, ela é transformadora, ela é viva, ela é orientadora, ela é iluminadora. É a palavra de Deus, é tudo. Beijo.